quando não houver saída, quando não houver mais solução, ainda há de haver saída. Nenhuma ideia vale uma vida quando não houver esperança, quando não restar nem ilusão, ainda há de haver esperança. Em cada um de nós, algo de uma criança. Enquanto houver sol, enquanto houver sol, ainda haverá. Enquanto houver sol, enquanto houver sol. Sem amor, sem direção, a sós ninguém está sozinho. É caminhando que se faz o caminho. Quando não houver desejo, quando não restar nem mesmo dor, ainda há de haver desejo. Em cada um de nós, aonde Deus colocou. Enquanto houver sol, ainda haverá. Enquanto houver sol, enquanto houver sol. Sol, enquanto houver sol, ainda haverá. Enquanto houver sol, enquanto houver sol. Enquanto houver sol, enquanto houver sol, ainda haverá. Enquanto houver sol, enquanto houver sol. There's no music without you. There's no music without you. How can I dance if you're not here? If I could just hold you near.
How can I dance if you're not here? If I could just hold you near. There's no music without you. There's no music without you. Salve, salve, amigos! Muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Satisfação enorme, 22 horas, 15 minutos. Nos desculpe por este atraso em que tivemos no início aí das falas. É que tivemos uma pequena queda aqui, sabe? O Jota pisou aqui, como eu gosto de dizer aí dos pilotos, do quiabo. Né, galera? E por isso nós demoramos um pouco para entrar no ar aí, ok? Tá sem áudio ainda? Não, agora não é possível, mistura. Tá sem áudio? Não, nós estamos com áudio, ô motoboy. Pera aí que nós vamos arrumar o bate-papo aqui. Nós tivemos um pequeno problema de queda aqui. Não queda de energia, viu, Jonas? Eu não estava dormindo, ao contrário. Se eu tivesse dormindo seria melhor, mas não, eu não estava dormindo. Nós tivemos um pequeno problema de queda aqui, mas são coisas que acontecem no nosso Brasil varonil. O que tem aí, motoboy? É nóis, meu parceiro. É pra ficar esperto. Mistura, me prepara aí o bate-papo aí, porque depois, ainda bem que nós não temos câmera aqui, viu, Mistura? Porque senão os caras iam rachar o bico da nossa cara. Foi aí. Oh, olha aí, você tá melhorando, Mistura. Um dia você chegar. É isso aí, galera. 22 horas, 17 minutos depois deste problema de queda. Estamos no ar aí. 3 de agosto de 2018. Hoje nós vamos acompanhar aí em todas as suas emoções a grande final aí da Copa Clio. Enquanto eles estão terminando aí o Qualify, eu vou colocar aqui pra vocês a classificação que a direção de prova nos passou. Olha aí, ó. Primeiro nós temos aí o Tesla com 84 pontos, seguido bem próximo ali do Brian, o rapaz apaixonado, com 80. Já um pouco mais para trás está o Opala 69. Você pode aí acompanhar o seu piloto, como que ele está no campeonato. Estão aí os 29? Ué? Ô, Mistura, é meu óculos ou tem 29? Não, não pode ser 29, eu tenho 24 no lobby, como é que tem... Olha, o meu prezado telespectador, eu acho que eles erraram nessa conta aí, não é possível uma coisa... 29? Bom, de
qualquer forma, você pode ver que é a classificação aí original da Copa Crew, foi a Vela que nos mandou. Eu acho que eles erraram nessa conta aí, porque tem 29 aí tem peão demais. Aí onde vai enfiar essa peãozada toda aí? Né? Não sei, deve ter alguma reserva aí, galera, alguma coisa do tipo. Mas enfim, o seu piloto está aí, você pode acompanhá-lo se ele tem chances ou não. Particularmente, eu acho que quem tem chances aí de levar o título é só o Tesla e o Brian. O Opala ali já está um pouco bem mais para trás ali. Eu não acredito que ele vai ter chance, mas, meu amigo, nós estamos neste mundo maravilhoso. Tudo pode acontecer, nada é impossível. Pode tirar a classificação da tela aí, meu parceiro. 22 horas e 18 minutos. Muito boa noite, Jonas Rodrigues, Portal Boy Renan. Olha a conversa desse Jota. Não vou nem te falar, irmão. Vou nem te falar. Começa agora aí. Começou agora? Ainda vai começar, Gabriel. Chega mais. Puxa a cadeira aí. Senta, meu parceiro. Fica à vontade. Em São Paulo, no momento, 12 graus. Exatamente, 12 graus. Vamos lá, Fábio Reis, esse circuito não tem muito onde ultrapassar, nem nenhum. Mas vocês acham que esses caras vão ficar sem ultrapassar? Os caras vão se pegar aí, nós não estamos acompanhando aqui. Ô, Brian, minha torcida é pra você em cima deles. Tá aí, ô, a torcida do Mauro Marque aí, é tudo pro Brian, hein. Vamos que vamos, Brian. 22 e 19. Deixa de ser maldoso. Sobe aí, Bobo Sinclair aí, bicho. É nóis, tamo junto, meu parceiro. É maldoso. Que é isso? Vamos, Guilherme. Que a Veloz pode tudo. E o Flávio Reis tá dando risada. O Flávio Reis entendeu. O Flávio Reis entendeu. Esse mistura, eu vou falar uma coisa pra você. Esse cara aqui, se espremer ele, é um perigo. Vamos que vamos aí. Alguma mensagem na direção do Flávio? Não, nenhuma mensagem? Então vamos aí, 22 e 21. Deixa aí, Bob Sinclair aí, bicho. Muito melhor que eu. Olha aqui, isso que é meu. Você sabe como eu me sinto quando eu escuto essa música? Naquelas praias havaianas. Aquele baita sol. Eu me sinto naquelas praias havaianas. Essa música é uma coisa maravilhosa. Essas coisas e voltou de novo.
Stanislava, estiver nos ouvindo aí, espera nós aí, porque caiu, foi tudo aqui. Eu mistura, vai ter até que arrumar outro fundo musical aí. É, arruma outro fundo pra fundo musical. Sorta aí pra nós aí, o que que tem aí? Tem a Loki? Solta aí uma Loki pra nós então. Obrigado, Bob Sinclair. Galera, 22 horas, 23 minutos, final aí da Copa Clio. O nosso Forza fechou, você viu, isso acontece. Acontece esse tipo de coisa. Já estão me cobrando a Peppa. Mistura, pra me prepare a Peppa. É, rapaz, hoje aqui tá difícil, Flavião. É nós que cai, é o Forza. Tá, tamo tudo junto aqui. Vamos aqui, vamos. Nós somos insistentes, a gente volta. Vamos que vamos. Don't show your shoulders when you get older. Things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now, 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 now. Vamos que vamos, 22 e 25, é, Flavião, o negócio tá daquele jeito. O Forza tá com frio, é o frio aqui em São Paulo, muito frio. Mas vamos que vamos aí, enquanto vocês vão curtindo aí um... Seria que música aqui? Seria o quê? É um pop? É um pop. Então, vocês vão curtindo um pop aí, e a gente vai tentando reconectar na sala. Tá abrindo aí o Forza. Vamos torcer pra direção de... Ih, rapaz... Direção de prova, se tiver assistindo, manda um convite pra nós, porque o negócio tá feio. É hoje. Vamos lá, vamos tentar seguir de novo. Vamos lá. Não vamos desistir. A música tá boa, a noite tá bonita e promete aí uma linda corrida. Adilson Brisa. Boa noite, Jota. Eita. Entrei, será que fui eu que derrubei aqui? Não, que isso, Brissa? Adilson Brissa, chega mais, Adilson, tamo junto, meu parceiro. Direção de prova não conseguiu mandar um convite pra nós, mas nós somos insistentes, nós vamos atrás deles. Aí eles deram isso, a prova e nos deixaram pra trás, hein? Vamos que vamos, né, galera? Vamos lá! 22 e 26! Vamos esperar carregar. Enquanto isso, você vai curtindo aí um Alok. If you get to hear me now. Isso aí, meu parceiro, minha parceira, 22 horas, 27 minutos, pelo que você percebe aí, não nos esperaram. O pessoal aí já tá na terceira volta. Vamos ver aí se a gente consegue aí pegar alguma disputa, alguma coisa, vamos ver como é que tá. São 26 voltas, tá no começo da prova. Infelizmente, uma pena porque perdemos a largada. Mas são coisas que acontecem, o pessoal não percebeu que a transmissão caiu. Vamos que vamos aí. Bom, primeiro aí, não grande novidade, é o Tesla. Primeira posição para o Tesla. Segunda posição aí está o Dom. Ali atrás do Dom vem chegando o Philips. Quarta posição, Rocha. Quinta posição, Wagner.
quarta posição, Evandro. Sétima posição, Spy. Oitava posição. Qual que é o nome do cara? Henrique Misto? Misto? Henrique M. Desculpa, pessoal. Henrique MS10. O Jota pensou que era um Henrique Misto. Nona posição aí, Eduardo 71. Décima posição, Ogaite. Décima primeira posição, Koga. Décimo segundo, Muller. Décimo terceiro, Carlos 1. Décimo quarto, For Uéglas. Décimo quinto, JRM Jorge. Deve ser alguma equipe nova aí. É, não foi nos passados, mas deve ser alguma equipe nova aí. JRM Jorge. Décimo sexto, Velox Dou. Décimo sétimo, Forátila 10. Décimo oitavo, Gordão, equipe Gaviões de Automobilismo. Nós percorremos aí os 18 colocados na pista. Parece que não temos nenhuma disputa no momento, hein? Vamos colocar aqui o mapa. Através do mapa nós conseguiremos ver aí se há alguma disputa. Vamos dar uma olhada, vamos passar novamente. Vamos dar uma olhada aí no nono. O nono ali, o Eduardo 71 vai tentando chegar ali no Henrique MS10. Vamos ver se ele consegue aí. São 22h30, final aí da Copa Clio. Ali na frente, o Spine deu uma espalhadinha. Perdeu ali um pouco de vantagem pro Henrique, que vai encostando nele. O Spine ficou por dentro, o Henrique por fora. O Spine novamente ali, um primeiro toque. Eles vão disputando aí a sétima posição. O Eduardo vem encostando. Deixa eu tirar o mapa aqui para você, para ficar melhor. Vamos ver aí, três carros disputando aí a sétima posição. O Spire manteve a tangência. O Eduardo foi por dentro, acabou dando um toque na parede. Voltou e no meio aí, o Henrique MS10 assume aí a sétima posição aí. Spire veio por fora agora. Agora foi a vez do Eduardo, faz a curva um pouco menor e assume aí a sétima posição. Vem trazendo aí agora o Henrique MS10 na oitava colocação. Lembrando que nosso chat está aberto, você pode participar, faça igual o Dracarys, aqui nos ajude a fazer esta transmissão. Olha, informação importante aqui, peraí, mistura. Opa! Rapaz, quase que decola ali o Henrique ali. Henrique MS10, eu juro que eu vou guardar a tag. Henrique, não fique nervoso. Como diz o Chaves, não se irrite. 22h31. Opa! Mas esse carro do Henrique tá parecendo uma asa delta, hein? Tá voando que só, está querendo decolar, está querendo sair voando aí o carro do Henrique. Tá tendo bastante trabalho aí para segurar o carro no chão, hein? Eduardo ali ganhou uma pequena vantagem aí do Henrique MS10. Atrás do Henrique vem chegando o Ogait. Vamos cair no carro do Ogait, vamos ver se ele consegue aí chegar no Henrique. É, ó, Carlemão, JRM Jorge, era o português da Velox. O Jorge PT? O Jorgão, o Jorge Helena? Não brinca. Excelente transmissão, Dracarys, Felipe Stocco. Obrigado, direção de prova. Renato Show, uma pena me deixarem. Obrigado, direção de prova. U-U-Y, não sei o que é. Campeonato Show, uma pena me deixarem de fora. Ótima noite. Tá aí, Felipe Stu. É, Carlemão, ali o Força, qual sua atenção? Estão conversando entre eles. FRT Arqueiro, dando boa noite. Muito boa noite, Arqueiro. Seja muito bem-vindo.
Nós estamos aí com a disputa entre o Ogaide e o Henrique MS10. Quem que leva essa aí, arqueiro? Dracarys, ansioso para segunda-feira. Ah, daqui a pouco eu vou falar, hein? Daqui a pouco eu vou dizer, Dracarys também correu demais aí. E foi um fenômeno. Mas vem cá, o JRM, peraí, é JRM, é isso, mistura? Isso, ó. JRM Jorge, é o Jorge Lé. Então eu quero mandar um grande abraço, depois vou fazer questão de fazer contato com ele. Aí está Jorge Lé, diretamente de Portugal aí, grande Jorge Lé, que como J é fã do Roberto Leal. Fenomenal, 22h33, quase que ele bate ali, ó. 22h33. Tamo junto, meu parceiro, vamos que vamos aí. Vamos ver se a gente encontra alguma disputa aí. Parece que esses caras não estão muito afim de disputar posição essa noite não, hein. Ô turma, vamos se pegar aí, vamos se tocar, né? Corrida sem toque, não tem graça, né? Vamos lá. Terceira posição, Phillips. Tá um pouquinho longe. Quarta posição, Rocha. Quinto, Wagner. O Wagner aí, que uns ou outros disseram que é o FRT louco de pinga. Pra quem não sabe aí, foi a sensação da semana, o FRT louco de pinga. Realmente mais louco do que bar. Aí está aí na sexta posição novamente o Henrique MS10 e o Ogaide. Bom, galera, vamos fazer o seguinte, já que não tem disputa no momento, vamos mostrar a todo mundo aí. Se você tem um piloto em especial, me fala quem é. 17ª posição, o Eglas. Aí está. Opa, olha aí, ó, foi só reclamar. O Eglas falou ali, deixa comigo, Jota, tô chegando no gordão. Vamos ver aí essa disputa corintiana aí, hein? Aí está o corintiano Egas ali com o símbolo do Corinthians, tá felizão, né? O Coringão ganhou, aí. Deixa eu ver aqui, o Henrique tá correndo bem, é a primeira vez que eu vejo o correndo. Salve arqueiro ali, FRF Eloy. Adilson Brisa, boa noite, meu arqueiro. Não tenho, Lemão, salve Felipe, você tava no campeonato e pô, tá, eles conversando entre eles. Felipe ali dizendo que a corrida foi iniciada enquanto eu mudava de carro. Nós também entramos na terceira volta, o Felipão. Entramos na terceira volta e perdemos a largada. É a Kira. Opa, e aí, JJ? E a Peppa? A Peppa tá aqui, ó. A Kira. Ela tá aqui do meu lado. Só falta os caras começar a disputar a posição aí. Ela também tá aqui dizendo, JJ. Aí, vamos ver se o Ego. Ó, olha aí, ó. Foi só falar, hein? O gordão ali perdeu meio que o traçado ali. O Eglas vai por aí mesmo? Vai na parede, ó lá, falei. Foi na parede, voltou. O gordão vai fazendo aí já um traçado defensivo. O Eglas vai encostando, colocou de lado. A preferência vai ser do gordão, hein? O Eglas já tá ali tocando a buzeira. Ih, rapaz, já tá na tá na frente! O gordão ali vai fechando, pegou a linha de dentro. Vamos acompanhando aí, o Eglas vai tentando pegar o vácuo, mas não dá pra pegar o vácuo. A pista é tão curta, na verdade, uma curva entre a outra, o espaço é tão pequeno, não dá pra pegar o vácuo. Um dos pontos de maior velocidade é essa reta oposta, que é a West Way, e a reta dos boxes, que vamos acompanhar daqui a pouco. Já parece que o carro do gordão aí fala um pouco mais alto na reta, ó. Aí o corintiano Eglas vai fazendo um traçado diferente, o gordão ali foi na parede, voltou. O Eglas não teve muito o que fazer. Freada forte aí, o cotovelo, o gordão foi lá na parede de novo. O gordão não regulou o carro bem hoje, hein? O carro do gordão tá indo na parede a todo momento, a todo instante. O Eglas vai aí tentando pegar o vácuo do gordão. Os carros praticamente andam na mesma velocidade. Freada forte. Rapaz! O gordão foi direto ali. Quis atravessar a barreira de pneus. O Eglas agradeceu e disse: Cavalheiro! Joy me boy! E foi embora aí o Eglas. Ih, o Eglas! Segura o bichão aí, cara. O Eglas não é assim. Tem que tratar ele com carinho, com calma. Tem que usar o coração. Galera, vamos girar o grid aí. Primeira posição aí, eu acho que tá sendo o campeão, hein? É o Tesla. Ele tava bem à frente ali do Brian. Em segundo tá o Dom. Eu acho que ele tá levando o título aí. Eu acho, não sei.
Flávio Reis, circuito de habilidade, JJ. Jonas Rodrigues, eu vou arrumar um companheiro para Peppa. Arqueiro, salve Brisa. Flávio Reis, quem que quer ter o carro... Tem que ter o carro muito na mão. Lemão, nossa. Vamos que vamos. Vamos girar o grid, décima volta, teremos 26, final aí da Copa Clio da Veloxteam. Você, nosso convidado principal, vamos chegando. Aí está na segunda posição o Dom, terceiro é o Philips. Vamos colocar no onboard do Philips. Vamos ver ali, parece que ele vai tentando ali chegar no Dom. O Dom já aproveitou, foi para os boxes ali na frente, tem alguém disputando posição. Acho que não, ali deve ser retardatário, ó. Será que é? Vamos dar uma olhada. Quarta posição, o Dom vai parando aí nos boxes. Quinta posição, o Gait. Sexta posição, Henrique MS 10. Henrique vai tentando chegar aí no Gait. O Henrique ali tá de ninja ali, olha lá, o ninja dirigindo. Aí está Henrique MS 10. Eles vão chegando pra curva de número 1. A número 2 ali é a curva do Aquário. Aquário, ai, do lado e do outro. Acabou pegando o muro ali, o Henricão ali. Ih, rapaz, olha o carro dele querendo decolar de novo. Segura o bicho aí, ó. Segura o bicho que ele tá nervoso. Segura aí, Henricão. Segura o bicho aí que ele tá querendo decolar, hein. Ó, ó lá, ó, ó. Não tá muito bem regulado, não. 22:39, o que ficou acontecendo, que ele perdeu aí a posição. Perdeu o quinto lugar pro Koga aí. Vai fazendo ali a curva fechada. Vamos lá no carro do Koga, que parece que o Koga vai encostar no Gait. Aí teremos mais uma disputa. Enquanto isso, o bate-papo está aberto, você pode participar. Fica à vontade. Sexta-feira, meu parceiro, dia da cerveja. Vamos que vamos, a corrida promete. Décima primeira volta, teremos 26. Acabou indo pro box, para os boxes, se você preferir. E aí deixou aí um caminho livre para o Koga. Sétima posição, Muller, que também está bem sozinho. Nona posição, Rocha, também está bem sozinho. Vamos colocar o mapa aqui. Primeiro, segundo, terceiro, ó, o pessoal tá bem separado, viu? Olha, o quinto tá saindo do box, já é o sétimo, tá saindo junto com o oitavo, vocês estão vendo ali no mapinha? Acredito que será a maior disputa que teremos aí. Vamos ver a galera saindo dos boxes, olha aí, ó, já estão saindo. É o Evandro, Evandro ali... ali sofrendo para fazer a curva, consegue fazer. Sétima posição, Rocha. Olha, galera, aí está ali o Henrique. Vamos colocar ali no carro do Átila, que o Átila parece que vai encostar nele para disputar a posição. O Henrique acabou de sair dos boxes. Vamos ver aí se vai rolar uma disputa entre os dois. Seria aí a disputa pela décima posição. Parece que o Henrique vai tendo aí um desenvolvimento melhor e vai conseguindo aí se afastar aí do Ford Attila 10. 22:42, sexta-feira, dia da cerveja, finalíssima aí da Copa Clio da Veloxteam Virtual Race. Nosso chat está aberto, participe comigo, me ajude a fazer essa transmissão. Mistura, pode colocar aí o bate-papo na tela. Lemão, expressão do Eglas, gordão se perdeu. Carlemão, né? Ué, não entendi. Ué. Ah, sim, perfeito. O Jorge ali acabou passando. Adilson Brisa, rapaz, tá durão de suspensão. Flávio Reis, está bem rápido hoje. Por
Christian Douglas, J. Mistura, tem como abrir esse bate-papo um pouquinho mais aí? Tá muito pequeno esse negócio aí, cara. Isso, obrigado. Eu pedi pra abrir e você fechou mais. Christian Douglas, J, o que você acha do circuito de Mônaco, no lobby público? Eu acho que seria igual o circuito de Long Beach, Christian. Seria a mesma coisa. Inclusive, não sei se você sabe, Christian, Long Beach é chamada de a Mônaco americana. Então eu acho que seria praticamente a mesma coisa. Você quer saber minha opinião? Seria bom? Eu acho que seria. Tudo que é bom, tudo que é novo é bom, cara. Vamos lá. Minha opinião é que seria um carro o quê? O bicho já tá escrevendo pela metade ali. Seria um caos. Não seria um caos, não. Segunda curva, todos não passariam da primeira marcha. Felipe Estocco. Sigam minha comunidade no Orkut. Amigos do Jotinha. Não. Como é que é a história? Sigam minha comunidade no Orkut. Amigos do Jotinha. Não tô sabendo. Né? Me convida aí que eu quero participar desse negócio aí. Mas vem cá, ô Felipe Estocco, Orkut? Orkut acabou, não acabou? Você não tá enganado, não? Ô Felipe, o Felipe tá no tempo do Orkut? Ô Felipe! Ô meu irmão! Ô mistura fina, olha pra minha cara aqui como é. Ô Felipe, confirma pra nós aí, é Orkut? Ó, não sei, né? Vai ver o Orkut voltou e eu tô viajando aqui, né? Conta pra nós aí, ô Felipe. Comunidade e amigos do Jotinha, mas é o Orkut? Rapaz, o Orkut é quando o Jota tinha 12 anos. O Jota hoje tem 38. Será que os caras voltaram com esse negócio aí? Mas é legal, era gostoso. É. Orkut, ICQ. Quem lembra do ICQ aí, galera? Alguém lembra do ICQ aí? O Mirk, Mirk 32 IRC, vocês lembram? Ah, já que é pra tirar o fundo do baú, vamos lá. O Felipe Estocco. E aí, ô Felipe, tô esperando a resposta aí. Orkut, confirma pra nós. Orkut. Ah, vou te dizer, sexta-feira, o dia da cerveja. Aí o cara vem e me fala que montou uma comunidade. Amigos do Jotinha no Orkut. Vamos lá. 22h45. Não é brincadeira uma coisa dessa, viu? Mas galera, eu quero conversar com vocês agora. Não sei se vocês acompanharam aí na última quinta-feira. O início aí da World GT Series Campeonato Internacional. Várias equipes internacionais aí contra várias equipes brasileiras. Tivemos aí 3 lobbies, foi um sucesso total. A maior audiência da semana foi a classificatória aí de quinta-feira. Então, meu amigo, eu quero convidar você que está nos assistindo à segunda-feira, a partir das 2 horas e 15 minutos acompanhar aí a primeira etapa, a categoria aí Pro da World GT Series. Na segunda teremos aí a categoria Pro, na quarta-feira a Light e na quinta-feira a categoria Master. As maiores equipes do mundo, campeonato internacional contra as maiores equipes brasileiras. Quem que vai levar, os brasileiros ou os estrangeiros? Pessoal aí da Espanha, pessoal do México e Austrália. Então não perca, tá passando aí na sua tela. Segunda-feira estaremos juntos aqui a partir das 22h15. Enquanto isso, cadê o Felipe Estocco? É brincadeira! Orkut, você tá de gozação comigo. Rodrigo Dracarys, Orkut era a época em que JJ era chamado de... boa, verdade. Mas então, é por isso que ele montou lá a comunidade do Jotinha, porque era época... e mistura fininha. Ele tá rachando... tá de brincadeira, hein? Jota, uma pergunta, quem foi o ganhador da Copa Truck? Foi o EBR Gilioli. Gilly, olha aí que ganhou aí o Christian Douglas, as últimas 3 etapas levou aí a Copa Truck. Mas na última corrida todos tinham chance de levar o Christian. Tinham 4 pilotos aí, era o Evandro, o Opala, o Gilioli e o Rastobon. Os 4 tinham chances de ser campeão, mas na última corrida o Gilioli acabou vencendo novamente e acabou levando aí o campeonato da Copa Truck. Aproveitando, já que você tocou aí no assunto,
mandar um abraço para todos da Copa Clube Oficial que também nos acompanharam aí, o pessoal aí da Virtual. Beleza? Galera, vamos para a prova? Eu tô procurando aí alguma disputa. Vamos colocar aqui o mapinha, quem sabe a gente consegue ver. Os caras hoje estão meio tranquilos, estão meio sossegados. Mas a gente encontra aí alguma coisa. Vamos dar uma olhada. Ó, ali ó. 12º e 11º. Vamos dar uma frisada aí, ó. Ali na frente tá o Átila. E nós estamos no carro do Carlos, o nosso grande Carlão. Aí tá o Carlão, o homem que faz lembrar Schumacher. Vamos que vamos, Carlão! Nós temos Ruda, parceiro! Que beleza! Vamos que vamos aí, galera! 22h48, grande finalíssima aí da Copa Clio Velox Team. Você é nosso convidado principal, fique à vontade. Participe do chat, faz uma média com a sogra. Vamos que vamos! Carlão aí vai tentando encostar no Átila. O Átila foi na parede, na reta ali, voltou. O Carlos conseguiu aí até com uma certa facilidade aí assumir a posição, hein? O Philips vem chegando ali também para colocar uma volta. Será que o Átila não confundiu ali com o carro do Carlão, com o Philips? Porque ele... Ih, rapaz, ele perdeu a freada ali. O Philips vem chegando ali para colocar uma volta nele. Acabou indo para os boxes lá o Philips. Mas enfim, tudo ok aí, vamos que vamos aí. Agora aí, 12ª posição, Forátil. O Eglas vem encostando nele, será que teremos uma disputa? Vamos acompanhar. O Átila ficou por fora, deve ter algum problema no carro, o Átila, hein? Ele não conseguiu ali disputar com o Carlos. Ixi, rapaz, deu ali um pequeno toque ali no Eglas. E agora ele conseguiu ser ultrapassado aí até com uma certa facilidade aí pelo Eglas. O Eglas agora vai tentar ali encostar, tentar chegar ali no Carlão, ali no Carlos, um que tá logo à frente dele, na 11ª posição. Henrique MS10, tá aí o Henrique MS10. Christian Douglas ali, dando ali parabéns pro Gilioli, o Felipe Stocco dizendo monstrinho das pizzas, Jonas Rodrigues dando risada, o Orkut falhou, Orkut. Lemão ali o personagem, Adilson Brisa, é isso aí, quem quiser ver o Lemão e o Brisa na pista, trocando tinta. Cola no canal na quarta também, promete. Vocês estão no mesmo LOL? Vocês estão na mesma categoria aí, ô? Ô Adilson, na mesma categoria os dois? Então promete, vai ser bom. Eita! O Henrique ali tirou mais ali uma lasquinha da parede ali. Esse carro do Henrique tá bom, viu? Vamos ver aí. Vai pegar agora a Westway. Aí está Henrique MS10. O Lemão dizendo que quarta vai ser tenso. Vai ser tenso quarta-feira, ele falando ali. Galera, vamos aqui trocar as câmeras. 19ª volta, total de 26. Mistura, coloca ali, carro distante. Isso, meu Mistura. Muito bem, vamos ali dar. Agora vamos girar o grid. Primeira posição, Tesla. Aí está Tesla, primeira posição para ele. Segundo é o Koga. Aí está o Koga na segunda posição. Terceiro é Müller. Ou Miller, se você preferir. Quarta posição, o Dom. Aí está o Dom. O homem que tem o Dom. Vai entrar ali na reta oposta. Quinta posição, Philips. Sexta posição, Rocha. Sétima posição, Wagner.
Oitava posição, Evandro. Nono, o Gaite. Toque ali na parede. Fazendo aí a curva dos pneus aí. Décima posição, Henrique MS10. Aí está Henrique MS10. Forza tomou a imagem ali, devolveu agora. Vamos girar, vamos girar. 11º, Foro Eglas, 19. Está Foro Eglas. Décima segunda posição, For Carlos 1. Aí está Carlos 1. Décima terceira posição, For Atila 10. Décimo quarto colocado, EBR Spine 86. Décimo quinto, Velox Dow. Décima sexta posição, JRM Jorge, que me disseram que é o antigo Velox Jorge PT. São esses os 16 que estão na prova, galera. Vamos girar o grid, vamos girar o grid. Deixa eu dar uma olhada aqui no chat. Eduardo Kleber Ferreira, boa noite JJ, é o Eduardo 71, galera. Meu jogo fechou, ah Eduardo, nem conta pra nós, o nosso também fechou. É, na hora que aí o pessoal tava preparando a largada, o nosso fechou. Quando nós voltamos aí já tava na terceira volta. O nosso também fechou aqui do nada ele desapareceu. Eu tinha parado com isso, Eduardo, começou de novo. É, nós tínhamos aqui, Eduardo, aí até a galera, né, que tem o mesmo problema, nós tínhamos, estávamos com problema de travamentos e ele fechava sozinho. Nós desinstalamos, né, o Forza, instalamos novamente. E assim, durante duas semanas foi maravilhoso, ele não travou mais, ele não fechou. E agora ele não tá travando, mas ele tá fechando. Eu acho que é o desgaste que ele vai sofrendo, vai desgastando a instalação, né? E os pneus, e aí a gente tem que instalar de novo. Vamos que vamos! Jonas Rodrigues, carro do Tesla é verde e o quê? Não entendi ali. Adilson Brisa, é nós do mesmo lobby, estou doidinho para estrear, bem, então tomara que tenha show. Carlemão, show. Jonas Rodrigues, quem pode correr nesses novos eventos, sempre fico na dúvida. São convidados, a World GT Series foram todos convidados, viu, ô Jonas? Grandes equipes aí do cenário internacional e brasileiro também, viu? Foi por convite aí. Foi a galera aí da Eventos Brasil Racers. Felipe Stocco, Lemão amanhã tem rally. Chama os K. Aê! Vamos aí também, Brisa. O Felipe Stocco aí, galera, que montou a comunidade aí, amigos do Jotinha no Orkut. Esse Felipe Stocco é uma figura, viu? No Orkut. Carlemão, beleza! Que carro! Adilson Brisa, que hora é esse Forfã? Ah, eles conversando entre eles. E Christian Douglas ali misturou o inglês com o português ali, com o francês. Ficou difícil. É que crianças atualização. Deu pra entender não, Christian. Fala em português pra nós aí, que você misturou inglês com espanhol, com português aí. Tudo numa frase só. É, aí vai corrigir os bugs. Ah, meu parceiro, olha. Eu tô esperando desde outubro os caras corrigir isso aí. Sabe de uma coisa, ô Christian Douglas? Eu cansei de esperar.
Juro pra você. Vamos do jeito que tá bom. Vamos ficar esperando. Se vir, beleza, mas não vamos ficar esperando isso não. Primeira posição, Tesla. Aí está Tesla, primeira posição para o Tesla. Aí o Tesla na reta oposta. Vamos dar uma volta com o Tesla. 23 voltas, faltando aí 3. 26 teremos no total, a grande finalista aí da Copa Clio da Velox Team Virtual Race. Nosso chat está aberto, você pode participar. Aproveite, meu parceiro, essa é a sua chance de fazer aquela média com a sogra. Olha aí, ó, o Tesla ficou até emocionado com a nossa transmissão. A gente está dando uma volta com ele, acabou batendo, mas isso é coisa que acontece, coisa comum. Quem não foi que tocou aí na parede nessa prova, me fala. Tamo junto, vamos lá, vamos aí curtir uma volta aí a bordo aí do carro do Tesla, que pelo que vejo na classificação, ele provavelmente vai ser o campeão. Ele era o primeiro com 84 pontos contra 80 do Brian. Eu não estou vendo o Brian pela corrida, então acredito aí que o Tesla vai levar essa aí pra galera da Fast Racers Forza. Jota, cadê a Peppa? A Peppa tá aqui, parceiro, ó. A Peppa está aqui, mas os caras não estão disputando posição. Storm ali. Ô, louco. Esse é fã mesmo. Esse é fã mesmo. Christian Douglas, aí sim. O Eglas está empurrando o Carlos. Rapaz. Então vamos lá. Vamos lá, cadê o Eglas? Vamos lá, vamos lá. Ó. Vamos lá, Eduardo. O Eglas está empurrando o Carlos. Opa! Olha aí! O corintiano Eglas tentando empurrar ali o seu parceiro de equipe, Carlos. O Carlos me lembra Schumacher, hein? Vamos lá! 23 horas e 1 minuto. Vamos lá aí a disputa pela décima posição entre o Eglas e o Carlos. Quem vai levar essa aí? O Carlos foi na parede, voltou. O Eglas deu um pequeno toque nele ali, deu uma dançada, voltou. Vão entrando aí na Aquarium. Ei, rapaz, quase que o Carlão entrou de frente ali. Vamos que vamos. Será que vai ter disputa mesmo? Vamos ver. Acompanhando aí o carro do Ford Eglas. Tentando aí ganhar a posição do Ford Carlos. Vilar agora está assistindo a transmissão, colocando a mão na cabeça ali. Ai, meu Deus. Vamos ver aí quem vai levar essa aí. Pela décima posição, ó. Vamos ver aí quem vai levar essa aí, ó. Ih, rapaz, o que é isso? Tira o bate-papo da tela aí, os caras estão se tocando. Décima posição para o Carlos 1, faltando uma volta para o final. O Eglas foi ali, deram uns toques ali, mas já pararam, né? Aí, ó, realmente aí veio ali uma ordem de rádio ali, alguém falou alguma coisa no grupo, falou: meninos, fiquem calmos, fiquem tranquilos, tragam as crianças pra casa, né? Vamos ver aí, parece que eles acalmaram aí. O Eglas vem encostando de novo, ó. Você percebe que o Carlos sempre pega a posição, a tangência do lado de dentro, dando o lado de fora aí pro Eglas. Christian Douglas, papá, agora é ícone do canal, papá, o que seria papá, mamã, o que seria? Décima não, 25ª volta, eu juro pra vocês que eu não bebo 25ª, faltando apenas um. Eu só bebo água, nada mais que isso. 23 horas, 2 minutos, e grande finalíssimo aí da Copa aqui. O Carlão ali foi na parede, voltou. O Eglão colocou do lado ali. O corintiano ali, eles vão disputando. Acaba de assumir aí a décima posição, o corintiano Eglas ali. Ele olhou pro Carlão e disse: é nóis, mano! E assumiu aí a décima posição. Ih, rapaz, ele perdeu a freada. O Carlão mergulhou pra dentro dele ali. Um toque, ele vai se mantendo na posição.
pega o carro ali do Carlos ali, assume aí realmente aí o corintiano Eglas aí, dizendo aí, fiel, a 10ª posição aí eu tô levando pra casa. Galera, última volta, vamos lá na frente, vamos lá no Tesla. Tesla vai vencer. Então vamos lá, no Tesla vem chegando aí pro final da prova. Bonita ultrapassagem. Adilson Brisa, é uma peleja passar nesta pista. Carlemão, JJ, esse carro do Eglas é da Odebrecht? Não sei, tinha marca lá? Não sei não. Vamos que vamos aí, 23 horas, 3 minutinhos. Última volta, vem vindo aí o Tesla. Última volta para o Tesla, vem encostando. Vai fazer aí agora já o hairpin e vai entrar aí para pegar a reta dos boxes. Bem-vindo Tesla para vencer, bem-vindo Tesla. Vai passar o Tesla para vencer. Passou! Vence o Tesla de ponta a ponta às 26 voltas da finalíssima da Copa Clio Velocity. E ponta a ponta, só deu ele na frente dele. Volta da vitória para o Tesla Fast Racers Forza. Completam o pódio o Tom em segundo e o Felix em terceiro. Tá, meu amigo, minha amiga, essa foi a volta da vitória para o FRF Tesla, que acabou vencendo. Acredito que se nada aí aconteceu, ele venceu as 4 corridas, estava na liderança, eu não estou vendo o Brian por aí. Acredito aí que ele tenha levado o campeonato. Ele vai agora aí dando voltas pelo circuito, aguardando aí os demais pilotos finalizarem as suas provas. Christian Douglas dizendo ali que foi top. E o pessoal ali conversando entre eles. 23 horas, 7 minutos. Essa foi a grande finalíssima da Copa Clio. Uma organização aí da Velox Team Virtual Race. Queria mandar aí um grande abraço a todos os colegas aí que estão nos acompanhando aí das escuderias mexicanas. Muy amigos, buenas noches, grande abraço a personas de SPDN, SMX, Max e TI. Um grande abraço aí a todos os colegas aí que estão nos acompanhando aí do México. Grande abraço aí, meus amigos. Estamos juntos. 23 horas, 7 minutinhos. Toma aí o Tesla agora. Ele está aguardando o Doug, ó. Está aguardando aí o Doug finalizar.
aí, finalizada a prova, às 23 horas, 8 minutinhos, finalíssimo aí da Copa Fio, da Velox Team. Vamos ver o resultado da corrida, turma? Vamos lá! Tesla venceu mais uma, foi o primeiro, Tom o segundo, Philips o terceiro, Rocha o quarto, Wagner o quinto, Evandro o sexto, Koga o sétimo, Henrique o oitavo, Müller o nono, o Eglas o décimo, Carlos um décimo primeiro, décimo segundo, Spy. 13º, Atila 10, 14º, Jorge, 15º, Dou. Não completaram a prova. Ogai, Bornão, Eduardo, 71, Bull e Alemão. Foram esses aí que não completaram a prova. Meus amigos, estamos chegando aí ao final de mais uma transmissão. Eu gostaria muito de agradecer você que esteve conosco essa noite, você que esteve conosco ontem. Que eu disse? Que eu quero te convidar também. Não se esqueça, segunda-feira, 22h15, o World GT Series, um dos maiores campeonatos internacionais já vistos no Brasil. Muito obrigado, Christian Douglas, Eglas Moura, Adilson Brisa, André Ferrari dizendo, Jota, corri sem som. Aí, meu amigo, tem que ser mágico. Tem que ser mágico para correr sem som. Grande abraço aí, André Ferrari. Mauro Marque, Maurão, foi o primeiro, hein? Estamos crescendo, chegamos em 700. Vamos lá, vamos buscar os 800. O Christian Douglas, já falei, cara alemão. Eduardo Kleber, é o Eduardo 71. Felipe Stoffel, é o Coca-Cola, estava ali montando a comunidade no Orkut. Jonas Rodrigues. Mas quem? Deixa eu ver aqui. Quem esteve essa noite? Flávio Reis, obrigado pela participação. Rodrigo Dracarys, valeu. FRT Arqueiro, esteve aí também conosco. Muito obrigado. Akira, meu irmão, um abraço, Akira. Eu quero conhecer esse cara é gente boa. FRF Eloy também esteve aí conosco essa noite. Muito obrigado pela participação. Jonas, eu já falei. Dudu Batera esteve aí também. Jean Carlos, o cara da Tag Difícil. Douglas Romagnoli. Motoboy Renan. Gabriel Cavalcante. Thiago Dano, foram esses que participaram esta noite. Muito obrigado pela participação, pela paciência. Galera, vamos que vamos. Sexta-feira, amanhã, finalzão de semana. Uma boa balada para todo mundo aí. Um bom domingão e um excelente, um maravilhoso descanso a todos. Turma, obrigado por tudo. Fiquem todos com Deus. Até a próxima. Fui.